Aí conseguimos fazer fogo. No caso de sobrevivência, a prioridade é fogo, né? Para o abrigo. Uhum. Mas não esquecendo também que nós estamos fazendo isso aqui, mas vai ser tudo apagado por causa de incêndio, né? Na floresta. E só pode fazer fogo em caso de necessidade mesmo. Porque acontece muito incêndio, né? Aí nós estamos fazendo isso aqui, mas na hora que nós sair daqui, nós vamos apagar tudinho. E é isso aí, galera. Não se esqueça de curtir, se inscrever no nosso canal. Deixa o seu joinha aí, né, para ajudar o canal aí. E tudo mais, só alegria.